Meu nome é Soraya Raidan, sou Master Coach. Trabalho com formação de equipes, transformando equipes em times de alta performance. Daí eu te pergunto, em que área você atuou e obteve o melhor resultado? Como foi isso? Quando? Que forças você utilizou? E pergunto mais, qual o cargo que você tem buscado no mercado? Quais são as competências, quais são as habilidades que esse cargo exige de você agora? Você as tem? E o que você tem feito para buscar essas competências? Pergunto mais, qual a sua vantagem competitiva? O que te diferencia dos demais candidatos? Por que devemos te contratar? Como Master Coach, transformo profissionais e pessoas que estão adentrando agora no mercado em atletas de alta performance. Foco em resultado, estratégia do jogo, clareza de que posição você pode atuar com eficácia e muito mais do que isso. Desenvolve você uma adaptabilidade para que você possa ocupar outras funções. Ampliação do seu campo de ação. Se você quer triplicar a sua chance de conseguir o seu novo emprego, clique aqui. E venha conhecer a nossa mentoria, construa a sua empregabilidade.